Hey guys, welcome to Motosprint TV. This review about the gloves. This is a beautiful Rev'It Flight 3. Please check your like and subscribe in this channel. Bom, essa aqui é uma luva que, se você olhar pela etiqueta, você sabe que a Rev'It tem isso, eu já falei inclusive em reviews antigos. A descrição dela é um uso para scooter, aqui no caso da foto, né? Então a gente tem a noção que é um uso urbano, certo? São curtas distâncias, onde você não vai desempenhar grandes velocidades, mas quer uma proteção acima da cordura, no caso o couro, que é mais resistente no arrasto aí. Óbvio que, se você tem uma jaqueta de couro, vai viajar, essa luva também vai conseguir proteger você muito bem, porque ela tem essa proteção no metacarpo aqui, que é MPWR Shield, que é um PU reforçado, que também garante a boa segurança, inclusive aqui nas falanges também, ó, você tem essa proteção. A questão das sanfonas aqui, onde ajuda no movimento, tanto aqui na parte dos dedos, quanto na parte do punho, todo perfurado, o que garante uma boa ventilação e um conforto térmico. Uma vez que é couro, você sabe que é mais quente, esquenta muito mais, então isso aqui é bem legal. Só que, assim, numa chuva também vai umedecer mais, e aí você depois não pode esquecer de dar uma hidratada para não deixar o couro ressecar. É um couro de cabra, então esse couro ele é até mais maleável, inclusive, que o couro bovino, e consegue te dar a boa segurança do couro. Bom, aqui embaixo você tem um diferencial na parte da palma, onde aqui se sobressai também uma outra proteção com uma espécie de espuma aqui, e isso aqui também ajuda na pegada da manopla. Então, quem às vezes fica sem sensibilidade por causa do tato da luva, isso aqui ajuda bastante. Onde você está vendo preto aqui, esses detalhes, é o screen touch, que é onde você vai conseguir mexer no seu telefone sem precisar tirar a luva. E um fecho único com um velcro e um elástico aqui para fixar melhor no punho. Por isso, inclusive, também o detalhe de uso urbano, tá? Se você quiser ser uma coisa mais agressiva, aí era interessante um velcro duplo quando você vai fazer um uso em pista, um uso mais performance, né? Bom, colocando a luva aqui agora, é uma luva muito confortável, tá? De verdade mesmo. Você tem todo o movimento aqui, sem qualquer tipo de restrição. E é uma praticidade que essa luva te traz com o couro. Tem muita gente que gosta e, inclusive, ele é mais seguro, tá? Ó, quanto à parte do screen touch, o celular sumiu, tá ali. Tudo bem, um minuto. Ó, a parte de screen touch, perfeito. Inclusive aqui, ó, galerias e tal. Tá bom por aí para não ter nenhuma situação. Padrelho, seguinte, e você de casa. Se você procura uma luva em couro para o seu uso diário ou pequenas distâncias, onde você quer mais segurança que a cordura, a Rev'It Fly 3 vai atender a sua necessidade. Porque ela é uma luva que não vai restringir tanto o seu tato e te dar dificuldade no acionamento do manete ou propriamente da canopla do acelerador. E você vai estar com uma luva aí de uma marca luxo, mind total. Eu espero que você tenha gostado. O link dessa luva está aqui na descrição. Deixa um like, verifica a sua inscrição também. Você, clicando no link, cai direto no site e pode efetuar a sua compra. Maravilha? Aguardo o próximo review. Felhos, Motosprint TV é a vossa casa. Au!